Bom, gente, hoje no vídeo eu vou estar ensinando pra vocês como colocar uma lareira na sua TV usando apenas a Netflix. Bom, gente, então eu tô ensinando passo a passo. Então, bora lá. Bom, gente, basicamente vocês vão ir lá na aba de pesquisa na Netflix e vão pesquisar por lareira. Apenas lareira, galera. Você vai pesquisar lareira e o resultado vai ficar assim, galera. Exatamente assim. Bom, gente, olha que legal que ficou. E você vai ter a sua lareira própria na sua casa. Beijo, tchau!